Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar dos pecados e nos purificar de toda a injustiça. Boa noite, meus irmãos! Tudo bem com vocês? Graças a Jesus por mais uma semana que passou e por mais um santo sábado que chegou. Gostaria de convidar a você e a sua família para nós orarmos para o nosso bom Deus neste momento, para nós meditarmos nesse testemunho de vida que trago a vocês hoje. E agradeço por sua companhia até o presente momento. Vamos orar? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Ó Deus Todo-Poderoso, eu agradeço por ter livrado o nosso irmão do testemunho que trago hoje, dos laços de Satanás. Eu agradeço por ter me livrado e por ter livrado também as pessoas que hoje nos assistem. E se hoje eles não estão livres totalmente dos pecados que eles cometeram, que o Senhor possa fortalecê-los, Pai. Ajude-os para que eles também possam trazer e também ser um testemunho vivo para outras pessoas que estão a perecer neste mundo de pecado e de trevas. Fique conosco, Pai, neste santo sábado, nos fortalecendo, nos dando discernimento da Tua Palavra, para que nós possamos continuar rumo ao céu, para que nós não possamos esmorecer. Fortaleça o nosso físico e também o nosso espiritual. Fique com os nossos irmãos, que hoje carecem do Teu amor e do Teu aconchego. Aqueça os seus corações, para que eles possam ver também que há um Deus Todo-Poderoso que reina no alto dos céus. Agradeço por tudo, mas que seja feita conforme a Tua vontade, em nome do Senhor Jesus. Amém. A história de vida que trago para vocês hoje começou há um pouco mais de 8 anos atrás. Mas ele não é uma pessoa que foi sempre adventista. Ele conheceu o adventismo e se tornou. E a única influência que ele tinha de algum tipo de religiosidade foi somente na infância dele, através de sua mãe. As mães são sempre bênçãos na nossa vida, né? Mas no decorrer da sua história, ele não teve nenhum tipo de influência ou dedicação na sua vida com Cristo, ou até mesmo querer seguir o caminho com Deus. Então, antes de conhecer a fé adventista, ele carecia muito de entender, de compreender, de ter uma direção ou até mesmo um propósito na sua vida. A vida dele não tinha sentido. Ele fazia as coisas, trabalhava, tinha uma vida, mas ele não tinha exatamente aquela plena convicção de que tudo que ele fazia era certo ou até mesmo se era bom. Durante anos da sua vida, ele buscou, preencher esse vazio que hoje ele entende que é somente através de Deus, de Jesus, que é preenchido o seu coração em outras coisas seculares que esse mundo deu a oferecer para ele, trouxe até ele, mostrou. Infelizmente, ele chegou a se envolver até mesmo com o homossexualismo. Assim como outras pessoas, ele buscou prazer e satisfação em coisas ilícitas, ao invés de ir em busca dos princípios do Senhor. E infelizmente, ele entrou em um mundo de escuridão e trevas, e que ele temia pelo seu futuro. Ouvindo essa história até este momento, nós não devemos olhar com um olhar de julgamento ou com os nossos olhares, porque quem transforma é Jesus. Então ele, nessa história, nessa caminhada da vida dele, insatisfeito com as coisas que ele estava fazendo, da forma em que ele estava vivendo, ele encontrou nas buscas nas redes sociais algo falando sobre a saúde. Então ele pesquisou e começou a estudar sobre a saúde. Então ele começou a entender muito em como o seu corpo tinha que se comportar através de algumas alimentações. Se nós pararmos para analisar até este presente momento a história dele, nós vamos olhar e vamos falar assim, mas ele de certa forma teve uma influência religiosa. Por que então que ele foi até o fundo do poço em que ele se sentiu totalmente incapaz, infeliz, sem propósito, em que ele precisava de sentir o amor? Às vezes nós olhamos com o olhar humano E olhando com o olhar humano, nós também podemos ver que se nós não buscarmos e termos intimidade com Deus, nós jamais vamos vencer os pecados que Satanás traz até nós neste mundo. Somente com Cristo. Ele teve sim influência na sua infância de certa forma religiosa com a sua mãe, que até hoje mantém a sua fé, amém a Jesus por isto. Mas se nós não nos apegarmos firmemente em Jesus, nós vamos para um mundo de pecados e de trevas e que nós vamos, infelizmente, ir para o mais profundo poço, porque é exatamente isso que Satanás quer. Mesmo ele vivendo nesse mundo de infelicidade, de trevas, ele ainda assim buscava preencher o seu coração de certa forma. Então, através das redes sociais, ele abraçou a mensagem da saúde que a Igreja Adventista trouxe para ele, e depois ele entendeu sobre o sábado, e ele foi pesquisando, tendo estudos bíblicos gratuitos que a Igreja Adventista ela abre, né, gratuitamente em seu site. Se vocês quiserem, vocês podem pesquisar. Tem tudo lá gratuito para vocês estarem estudando da palavra do Senhor. Se vocês não entenderem, ele também tem pessoas lá que pode ajudar a cada um de vocês, tá bom? Mas ele então começou a estudar e começou a aceitar as mensagens que era trazido ali para ele. Então ele tomou a decisão de largar este mundo de pecado e seguir somente a Jesus. Como já mencionei, ele é adventista por volta de 8 anos, então no ano de 2016 ele aceitou a mensagem, foi batizado ao lado de seu irmão, uma felicidade imensa para os dois, porque os dois decidiram largar este mundo de pecado, principalmente ele, por conta de estar vivendo naquela infelicidade. Então, após o seu batismo, né, nos anos que foram passando ali, ele estudando, entendendo, ele chegou a ser comportor pela Igreja Adventista e foi momentos muito especiais na vida dele. Mas no ano de 2018, ele teve uma sensação de ter a plena convicção do amor de Deus por ele. Ele entrou na área da comportagem no ano de 2018. Então ali ele começou a ter a plena convicção de que Jesus, ele tinha um chamado especial na vida dele, de que ele deveria de ser uma pessoa melhor, ter uma atitude diferente. Atualmente ele mora no norte do nosso país. Ele foi embora da Bahia para o norte no ano de 2019, um ano após ele ter entrado para a comportagem. E ali começou verdadeiramente o chamado de Deus para a sua vida. E ali ele começou a ter aquela sensação de verdadeiramente ter a plena, né, certeza do amor de Deus por ele. Dele ter essa convicção de que realmente Jesus tinha salvo ele. Às vezes eu entendo que nós temos os nossos altos e baixos. E assim como ele... por mais que largamos os pecados, Satanás ele vem e fica falando na nossa mente em que a fé em Jesus não é o suficiente para nos salvar. Ter largado nossos pecados, amar a Deus, seguir e ter práticas do bem não é o suficiente. E, infelizmente, neste momento, ele caiu neste mundo novamente de querer entender do amor de Deus sobre a vida dele. Nesses momentos conflitantes para ele, com Deus ali, ele falou que até aquele presente momento, apesar dele ter tentado demonstrar de maneira diferente, ele não tinha plena convicção. Apesar dele ter sido batizado, ter largado, ainda assim ele era tentado por conta de práticas que ele teve no passado, mas eram coisas que ele não queria mais. Então ele sentiu uma profunda necessidade de ter uma prova de Deus. E essa profunda necessidade veio através dele analisar a vida dele. Ele analisou aquilo que ele estava precisando. Então ele falou assim: olha Deus, eu estou passando por isto. E eu preciso de ti. Então ele clamou a Deus para que ele realmente fosse ajudado. Podemos dizer que foram 3 anos após o batismo dele, que isso começou no ano de 2019, ele foi batizado em 2016, mas mesmo assim, ele ainda infelizmente era tentado por Satanás. Então ele clamou a Deus, orou, e Deus concedeu a ele a vitória. Então ele começou a buscar a Deus incessantemente, semanas após semana, dia após dia, para que ele fosse restaurado verdadeiramente por Jesus. Então nessa mesma semana que ele voltou da praia e foi para o norte, né? Ele chegou lá, ele já estava nesse conflito e ele nunca tinha olhado para os irmãos com um olhar de amor. Então ele sentiu essa necessidade de abraçar as pessoas com maior amor e carinho, e ele fez isso, e ele falou assim que ele se sentiu muito bem. Porém, ele precisava ainda da prova do amor de Deus. Então, em uma das semanas onde ele estava ali em conflito com Deus, ele começou a estudar e começou a entender sobre a salvação que Jesus trouxe a cada um de nós. Então, através dessa busca incessantemente por Deus, ele passou uma noite inteira estudando a palavra do Senhor para ter a real compreensão do amor dele, de uma prova real de que Jesus estava com ele. Então ele leu um dos textos em que uma parte dizia: não peques mais. Esse texto se encontra em João 5,14 e 8,11 também. Então ele leu e ele falou: não devo mais eu pecar, porque os meus pecados foram perdoados. Eu já sou perdoado por Jesus. Então ele sentiu um alívio e ele falou: obrigada, Jesus, eu não devo mais pecar. E já fazia anos que ele não pecava, porém Satanás ainda estava tentando ele por conta de já ser uma carne fraca. Então ele encontrou apoio em Jesus. E naquela noite, ele me contando essa história, ele falou que ele sentiu uma paz imensa que tomou conta dele, uma alegria da qual ele não tinha sentido anteriormente. Então ele temia ao chegar pela manhã e ele perder. E ele chegou a mencionar também que as próximas semanas da vida dele foram as mais felizes, pois ele entendeu e compreendeu que Jesus, ele perdoa os pecados e quer que nós não pecamos mais. E ele nos fortalece para que nós não possamos pecar. Hoje, ele pode louvar a Jesus e engrandecer o nome poderoso dele por conta dele ter vencido todas essas inclinações carnais que ele tinha. E você também pode vencer. Você também pode ser vitorioso. Talvez você esteja olhando: mas eu não tive tais atos. Mas você se sente infeliz. A infelicidade é por conta do pecado. A infelicidade é por conta das transgressões que nós praticamos aqui. Se nós não temos mais transgressões, que é através do sangue de Jesus, se nós somos perdoados, consequentemente, a felicidade que vem através de Jesus toma conta de nós e nós sentimos paz em Deus. Assim como esse irmão compreendeu na vida dele que é somente contemplando a Jesus que nós vamos ser transformados dos nossos mau caráter, que você e eu possamos também entender e compreender que Jesus, ele é o único em que pode transformar toda a maldade que habita em nosso coração. Se você deseja mudar, ter o caráter igual de Jesus, coloque seu nome aqui embaixo. Nós estaremos orando por você e pela sua família também. Mas se você deseja que outra pessoa que tem o caráter um pouco duvidoso, ou até mesmo que você vê que aquela pessoa é cheia de maldade, seja seu vizinho, pessoas que você conheceram da escola, na faculdade, no trabalho, e que também eles precisam ser transformados por Jesus, coloquem aqui o nome dele. Vamos fazer uma corrente de oração por cada um. Nós vamos colocar em nossos livros de orações, para que eles possam se encontrar com Jesus, contemplar a sua face e também ser transformado. Nós precisamos nos unir em oração, para que nós possamos reinar um dia com Jesus lá no céu e esquecer este mundo de maldade e angústia. E não se esqueçam que amanhã temos o nosso culto divino às 11 horas. Venham assistir conosco, compartilhe com essas pessoas para que elas também possam assistir e também ser preenchido do amor de Jesus em suas vidas. Agradeço por sua companhia até aqui e continuem compartilhando conosco o seu testemunho de vida. Outras pessoas podem assistir, se identificar e também aceitar Jesus. Também podem olhar o seu testemunho e falar: eu estou nessas condições e se ele foi transformado, eu também posso ser. Agradeço, meus irmãos, por sua companhia nesta noite. Um feliz sábado e fiquem com Deus. IAGE. Juntos avançaremos.